É no barranco. Cruz, credo. Vai lá pegar ele lá, seu João. Segura, rapaz. A chapoca do tatu, bicho. Não, moço, segura ele. Quem derruba, não? Lá que você mole, rapaz. Olha o tamanho. Não, não joga, não. Segura, rapaz. Você que homem, você é um homem ou um rato? Que unha, rapaz. Ei, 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 ei!